Queria cumprimentar a todos com um bom dia, uma paz, e nosso Senhor Jesus Cristo esteja sobre esse lugar, sobre a vida de cada um, nesse momento tão importante, momento único e importante na vida do Adrian, da Camila, de todos os familiares, convidados, um momento muito aguardado por todos. E nós sentimos aqui a presença de Deus, isso que é o mais importante.